Desfruta da viagem. Vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Aqui termina o percurso.